Previously on Super Mario World. You can also use Yoshi! Hey everyone! Olá a todos! Sejam bem-vindos ao canal Iwasaki's Plays and Replays. Be most welcome, everyone. So, today we are passing through the Forest of Illusion and searching for the Blue Switch Palace. Então, hoje a gente vai passar pela Floresta da Ilusão. E nós também buscamos o Palácio do Interruptor Azul, o Palácio do Botão Azul. E então, sem mais delongas, without further ado, let us start! The first level of the Forest of Illusion. Let's go. Primeira fase da Floresta da Ilusão. Vamos lá. Ops, não deu muito certo. Oh não, not the star. I wish you could have the cape. Okay, easy enough for the first level. Now there's the subaquatic level from the Forest of Illusion. I don't like very much this level, and we have to do it twice. Oh well, gosto muito dessa fase. Mesmo tendo que fazê-la duas vezes. Well, I think I shouldn't have done that. Come on. Guess I lost him. Oh, I didn't. Nice. Nice. Alright.
Now we shall go to the Blue Palace. This is the final one. Alright, this is it. Muito bem, então. O poder do botão que você acabou de pressionar vai transformar os blocos vazios azuis em blocos azuis preenchidos. E o seu progresso também será salvo. We shall go back to the Forest of Illusion level 2. Sobre o que eu disse antes, se você não gostar dessa fase, não é que eu não goste, assim, até acho legal essa fase. O problema é que eu não gosto de esperar por esses inimigos pontudos. E atrasa um pouco, né? Não gosto muito dessa parte. Mas de resto, assim, é uma fase legal até. It is a cool level, though, I have said. It's a level that I don't like, but actually, I kind of like it. The problem is those pointy enemies, in which we have to wait for them to go through the level. That's all, actually. Oh, my controller stopped working. Do not ask me why. Let's go for Yoshi. Okay, here we go. It's laggy. Alright. Okay, it won't happen again. Promise. Very well then. So here we go to the third level. Agora vamos para a terceira fase. E dessa vez é necessário achar a rota secreta, né, para a gente continuar. Então, this time we have to search for the secret route in order to go straight down to the castle. Ninguém viu nada. Nothing happened. Nobody has seen anything. Thank you.
It's there, I think. Oh no, I need Yoshi! I have forgotten this part. Well, let's go straight for the bonus part. Eu esqueci que aquela parte final precisa do Yoshi pra ele pegar a chave com a língua. Mas vamos lá, vamos passar esse bônus. E na sequência a gente... Unbelievable! Unbelievable! Conseguimos todas as fileiras, olha, não é sempre que eu consigo. Muito bom. As I was saying, como eu estava dizendo. Agora vamos resgatar o Yoshi pra gente poder passar a fase. It's not necessary to go through the whole level again. Now we shall go with Yoshi until the end. Agora a gente vai com o Yoshi até o final. Priorizar não perdê-lo. I'll try to be a little less reckless. Parece que não precisava tanto do Yoshi assim, basta estar com o power-up. Well, looks like I was mistaken. Yoshi wasn't strictly necessary here. I wasn't quite aware that Yoshi wasn't necessary, actually. Anyway, here we are, Roy's castle. Let's go for it. There's something below. Oh, it's not in this castle. Alright. Easy. The piece only for that one up.
Então, Mario encontrou o seu caminho através da Floresta da Ilusão e pôs um fim ao Roy Koopa do Castelo número 5. Avante a perigosa, mas deliciosa, Ilha do Chocolate. Alright then, my friends, so this is it for today. We have just finished the fifth area of the game, Forest of Illusion. So, see you in the next video, and thanks for watching. Então é isso, pessoal, a gente terminou a quinta área, a Floresta da Ilusão, e agora a gente vai partir para a Ilha do Chocolate. Porém, continuaremos somente no próximo episódio. Então, agradeço a você que assistiu. Thank you again, and see you around, my friends. Nos vemos por aí. Falou!